Bom dia, boa tarde, boa noite, bora para um vídeo aí. O vídeo que a gente tá aí vai ser legal. A gente estamos com um vídeo aí com a gente vai fazer aí a troca. A gente usa esse kit aqui, tá? O aditivo aí, são 3 litros, só tem 2 aqui que estou mostrando pra vocês. Reservatório vem original, trocador de calor também original, tudo zeradinho aí. A gente vai fazer uma manutenção, é um kit que a gente tem aqui. E vem a água desmineralizada também, toda a limpeza do sistema, tá? Nesse vídeo a gente vai mostrar aí alguns detalhes nós trocando, tem a revisão. Tá passando aí o sensor IBS, a programação do sensor IBS. A gente estamos aí também com a programação do TPMS também, do uma Renegade. Foi trocado os pneus, estamos e muito mais aí. Bora pra correria. Você acha que o pessoal não mexe? Ó, tem mais uma aqui, tem outra ali esperando ali, ó. Essa aqui é uma T270, tá? Tá com vazamento de água aí, já achamos o local. Vai aparecer no outro conteúdo, tá? Aqui eu estou desmontando para fazer a inspeção no filtro, né? Ela veio da concessionária, deu algum problema aí na parte de pressão de alta, de baixa aqui. Vamos começar a verificar quais as condições que está esse diesel aqui. Mas isso aqui vai ficar para um próximo vídeo aí. E que é essa fita aqui, ó, cortar aqui para mexer, galera, olha. Olha que foi feito, galera. Que crueldade. Eu achei. E vocês? Crueldade que fizeram lá, hein? Mas beleza, bora lá. Ó, galera, aqui a gente estamos debaixo dela, então a gente vai trocar esse camarada aqui também. Já esgotei o óleo ali, agora a gente vai com a ferramentinha ali bacana, ó. Essa ferramentinha ali, ó, a gente coloca ela ali. Aqui tá a pegada dela no cabo, porque ela tá bem forte, né? Tá bem presa ali em cima, ó lá. Você vem aqui, ó. E aí, ó, você já consegue soltar ela. Frouxou ali, ó, a porca. A tampinha lá em cima, né, no caso. Pera aí. Aí você só vem aqui, ó. Essa chavinha aqui você vem desrosqueando ele pra se fazer a troca do filtro de óleo aqui. Beleza? Isso aí. É, pessoal, não é fácil não. Aqui nós estamos aqui, ó, com os filtros aqui. Já fiz a limpeza, ó. Limpei o copo, coloquei o filtrinho bacana. Beleza? Aqui a gente faz também a troca da guarniçãozinha aqui. Eu uso esse vedante aqui que eu passo no bujãozinho lá, pra gente qualquer problema de vazamento de água, de óleo. Perdoa aí que tá uma correria aqui bacana. Então a gente vai trocar o filtro de cabine, tá? Aqui filtro de cabine, filtro de óleo. E o filtro de cabine, filtro de ar e filtro de óleo. Meu Deus do céu, tá fácil não, hein? Então a gente vai preparar ele aqui, que a gente vai começar a arrancar o trocador de calor aí nas próximas tomadas. Beleza, deixa eu colocar o filtro de óleo lá. Pessoal, aí ó, peça original aí, beleza? Fit aí, a gente vai tirar ela aqui para fazer a colocação aí, ó. Beleza, topzera. Só vai entrar no lugar da outra lá. Guarniçãozinhas estão aqui dentro, ó, de bochinha, tudo certinho. Ali sem segredo, né? Ali eu já cansado de ver esse negócio sendo trocado, né? Então beleza, ele tá saindo, já soltei ele lá, drenar toda a água e entrar com o trocador de calor zerado aqui. Pessoal, aqui é sem segredo, né? Já a peça, ó, instalada no lugar certinho, apertadinho, trocadinho, legal, tudo limpinho, para não ficar nada escorrido de óleo aqui. A gente usa esse produto aqui, ó, beleza? Para espirrar aqui, para tirar e não ficar todo melado. Então, trocado certinho, apertado. Agora a gente vamos lá colocar o protetor certinho, colocar o chapão e vamos mexer com o sistema de revestimento lá em cima. Galera, aqui tô com a câmera, ó. Dá uma olhada aí já com o vazamento no coletor, né? Esse daqui, vamos ver que é o ponto ali. Show de bola. Nosso amigo aqui. Alô pra galera. Xará Fabiano. Xará Fabiano. Como que é o nome do canal lá? Segue na Garagem Fabiano e segue aqui, né? Ó. É, Garagem Fabiano lá. Fabiano Futura. A proposta dele é de uns vídeos aí, tá falando da linha Jeep, né? Explicando o dia a dia, né, Fabiano? Dia a dia, o que pega. Tem a Toro lá também, que ainda não tá com esses problemas, eu tô acompanhando. Então, Só tá com vazamento que eu tô acompanhando lá no... Na parte ali, qual é o nome? Entre o câmbio e o motor, mas não tá pingando. É normal. Mas eu entrei lá nos vídeos, começou agora o canal? Quanto tempo você? Só agora, final do ano passado, né? Então é isso aí, tá? Dá uma força lá, acompanha nós, entra lá, ajuda aí lá. Obrigado. Dá uma força lá, dá um apoio lá. Pode fazer umas perguntas difíceis. As difíceis deixa pra ele, as fáceis você manda pra mim, entendeu? Ao contrário, né? Bora lá. Fabiano, a gente viu aqui na câmera, a gente tá marcando aqui se
mais pra frente foi pra ele, a gente faz um conteúdo bacana, remove esse coletor aí. Olha lá, se não botar ele pra arrancar esse coletor aí, deixa a gente coloca a mão aí, dele, põe ele pra trampar aqui. Isso. Beleza? Sobre a oscilação aí que a gente vai resolver, né? Que muitas pessoas estão vindo atrás de mim. No meu canal já ligaram gente de Campo Grande, Tocantins, sobre as oscilações que dá nessa linha diesel aqui, entendeu? O T-Jet 2. Pode fazer o que for, ainda continua a oscilação. Já fiz tudo aqui. Agora o que vai faltar é a parte do coletor de admissão. Aqui tá bastante carbonizado. As duas perto da GR que você passou, a câmera não consegue entrar. Ela entra e já começa a sujar tudo. As do fundo foi bacana. Do fundo a gente pegou legal ali, né? Beleza? Forte abraço. Escreve lá, hein? Tchau. Aqui, galera, a gente vai fazer aí do ar, do filtro, né? A gente tirou o filtro de cabine aí, ó. Tá aí a localização dele. Soltou os parafusos, tirou a chapinha, tá beleza? Vamos colocar um filtro topzera aí. Aqui eu gosto de falar pra galera, né? Quando a gente vai fazer o serviço, cuidado, a gente usa uma espátula de poliuretano aí certinho, para que não venha machucar o painel, né? Assim você faz um trampo chico, ó. AVCI do Tincara ali. E aqui, galera, ó, estamos com o Voyage que tá falhando, né? E essa falha que ele tá aqui, ele tá dando no airbag, tá ali, ó. Usa do airbag. O airbag aceso, tô com a literatura lá. Pinagem ali, tô vendo ele certinho. Ele fala que eu tenho que ter 12 volts no pino 1 e no pino 2. No pino 1 eu tenho alimentação positiva 12 volts, mas no pino 2 não tem. Depois eu mostro pra vocês mais pra frente aí no esquema elétrico. Deixa eu ver se está aberto aqui. Vou mostrar pra vocês. Opa. Aqui, ó. Olha lá. Aqui o pino 1 eu tenho um fusível, já chequei, tá em ordem, tá legal. Esse aqui tá recebendo. Agora esse outro não tem alimentação, esse pino não tem os 12 volts. Pode ser por aí que eu não consigo acessar os dados de informação daquele carro lá. Beleza? Vamos pegar a Renegade aqui. Esse aí é o serviço que estamos fazendo nela aí. O cliente procurou a gente, ele quis um servicinho top, como a gente sempre faz, por indicação. Nós estamos com bastante procura aí na Renegade. Hoje que a gente começou aí, entrou na imersão Jeep Pro e teve um aumento bem grande aí de procura na linha da Jeep, né? Beleza? Galera, finalizando a nave aí, ó. Mais um dado, a missão cumprida aí, ó. Assim, a gente pega aí, né? Uau! Às vezes o pessoal vendo o store lá, a gente tá colocando muito Jeep aí, que todo dia tá subindo um. O rapaz perguntou pra mim, rapaz, mas esses carros dá muito problema. Eu falei, não, meu jovem, eu cheio de bichinho. É que o pessoal aí estão fazendo as manutenções de forma preventiva, né? Tem igual esse aqui, ó. A gente fez a troca do kit aí do trocador de calor, colocando o original certinho. E foi feita a troca de todos os elementos filtrantes, foi verificado vela, foi feita aí uma revisão bacana, verificado os freios, possível vazamento, aquela coisa toda de forma preventiva, né? Então nós teve outra, amanhã vai ter uma outra, vai vir para mim, para fazer checar o sistema, ver tudo, freio, tudo de forma preventiva. Então o que acontece? Assim fica bacana, a gente não tem problema nenhum aí. Você vai fazendo assim, você sempre vai ter seu carro em dia, vai ter seu carro sempre em ordem aí. Beleza? E assim vai. Nós tem, ó, aquela ali é a minha, já tô, a minha joia, minha joinha. Bora pra cima. Ó, pessoal, estamos com a Renegade, ó, não calibrado aí o sensor inteligente de bateria, né? Ou seja, o sensor IBS. O que a gente vai fazer aqui, ó. Eu vou pegar aqui, peraí. A gente vai pegar aqui, eu vou desligar a bateria, religar de novo aqui, mostrar o processo pra vocês. Deixa eu desconectar o meu scanner aqui, como a gente vai fazer essa configuração aqui do jeito que eu tenho aqui na oficina, beleza? Ó, galera, agora eu venho aqui, ó, tá? Vou desligar. Você tem esse conector, isso aqui é para fazer reparos, tá? No sistema dele. Mas aqui eu vou, deixa eu ver se ele tá tudo legal aqui também, inclusivemente. Você não tá precisando dar uma... Opa, aqui, ó. A gente vai soltar aqui o sensor, beleza? Eu faço assim, né? Até hoje eu concluí com êxito. Dou um time aqui. Espera um pouquinho aqui, a gente deixa ele desligado e daqui a pouco a gente já vai ligar ele de volta. Vou dar um time de uns 2 minutinhos aqui. Aí a gente vai religar ele de novo para fazer o aprendizado dele aí, tá bom? Então aqui eu fiz uma limpeza aqui, ó. Então a gente vem, coloca o camarada aqui certinho. Isso.
Vem aqui, aperta o cidadão. Eu já dei uma limpada aqui, ó. Passei aqui na lixadinha aqui. A gente entra com o borne aqui certinho, tá? Agora a gente vai entrar dentro dele. Eu vou deixar ele funcionando por um período de tempo, né? Pra fazer o reconhecimento aqui, ó. Agora eu venho. Eu vou só dar a partida nele. E vamos deixar ele funcionando. Vamos ver se ele vai calibrar certinho o sensor IBS aí, tá bom? Vamos ver certinho, ó, a bateria desse carro tá ok. Vamos deixar agora ele funcionando. Um time aqui, e eu falo pra vocês, coisa de 3, 4, 5 minutinhos, acho que vou deixar ele funcionando aqui. Daqui a pouco nós já volta aqui de novo, beleza? E aí galera, ó, tá, fiz o procedimento aí que vocês viram. E aqui, ó, e esse carro aqui, ele recebeu aquele talento no sistema de arrefecimento. Trocador de calor entrou aí original, beleza? Topzera mesmo. E aqui nós estamos no equipamento, ó. Ó, sensor, componente, estado do componente calibrado aí, beleza? Sistema ativo. Bora dar um rolê com a nave. É isso aí, andando agora, vamos ver se o trem vai funcionar ou não. Vamos parar. 1, 2, start stop habilitado, funcionando, bacana, show de bola. Soltei, voltou a funcionar. Configuração que é feita rapidinho, entendeu? Lógico, existem os easies, né? Igual no caso, você tem que vir com o equipamento, testar a bateria, você tem que ver como que tá a resistência, existe a vida útil, tudo certinho no sistema para funcionar. Se a bateria estiver abaixo da sua vida útil, também não vai funcionar start stop. Então existe aí, mas é uma dica aí, que essa bateria é nova, a gente que colocamos ela e eu configurei também aí o sensor, beleza? É isso aí, bora para outro. Para fechar aqui, nós estamos com esse Renegade aqui também, tá? Esse aqui tá com o sensor de pressão acesa no painel, foi mexido no painel lá. Deixa eu desligar aqui, cadê? Aqui, ó. Desligar, beleza, tá ali, tá? A gente tá. Você vai ver que quando você tem ali, ó, você não tem a pressão dos pneus não disponível. Mesmo que a gente clica OK aqui e segura, ele não vai me dar, entendeu? Então a gente tá com o equipamento aqui, vamos fazer o processo. Então, na topologia de rede dela, a gente vai aqui, entrar, dá lá TPMS, aguarda, funções especial, calibração do TPMS, OK. E aí, de bola, já vai trabalhando ali, ó. Guardar um pouco aí. Ó, o procedimento final é permitido, beleza. Feito com êxito, beleza. Nossa, é muito rápido aqui, galera. Alerta falha, é para ter o DTC aí, né? Acredito eu aqui, beleza. Agora vamos aqui, vamos apagar falha, não pode estar funcionando, vamos ver. Bem sucedido. Ó, minha luz já apagou lá, ó. Verificação, os pneus estão todos ok, beleza? Show de bola, né? O equipamentinho aqui é top de linha, galera. Tem coisa pra mais de metro esse Tincar. Eu falo pra vocês, hein? O Tincar na linha Jeep, mano, o bagulho é doido mesmo, hein? Isso aí, mais uma missão cumprida aqui, mais uma programação executada.